Uma conversa normal ali que nós tivemos, né? Nada fora do normal. Uma conversa para competição, né? Dos objetivos que a gente quer dentro do campeonato. Uma derrota fora de casa, né? Não era o que a gente esperava, mas faz parte. Nem sempre a gente vai ganhar, né? Então, era mais um bate-papo ali, né? Então, foi bem tranquilo. Rodrigo passou o que ele queria, que estamos juntos, independente da derrota. Temos um jogo em casa muito importante e precisamos da vitória. Continuamos, somos líderes ainda e vamos buscar liderança a qualquer custo, né? E quem vai pagar espero que seja o São Bento, domingo em casa. E esse jogo contra o São Bento, um adversário que vem para Ribeirão Preto aí na vice-liderança, apenas um ponto atrás do Botafogo, mas tem três desfalques importantes, principalmente o atacante, que é o artilheiro do time, o Anderson Cavallo, jogador que fez muitos comentários na cidade de Sorocaba. Como que enfrentaram esse adversário? O que que dá para saber mais sobre ele, Carlos Henrique? Como você disse, né? Não vem três jogadores que vem atuando, né? O Cavallo, que é um jogador chato, um centroavante ali que briga. Então, o Rodrigo também vai passar para a gente quem vai vir, né? Como é que vai ser a equipe deles. Sabemos que é uma equipe chata, uma equipe boa, não é à toa que está na vice-liderança, né? E mais um jogo em casa, temos que buscar a vitória, os 3 pontos. É o que a gente vem fazendo dentro de casa. Continuar com a mesma postura, com a mesma intensidade, e abrir 4 pontos deles, né? Então, é um confronto direto contra o São Bento e que nós vamos buscar a vitória. Ô Carlos, esse esquema tático que o Rodrigo colocou, até pegando um pouquinho de exemplo na partida contra o Volta Redonda e agora contra a equipe do Joinville. Contra o Volta Redonda, você basicamente foi o único que jogou ali como um volante. E agora contra o Joinville, tinha o Cancian, mas ele sai um pouquinho mais e você é meio que o responsável por o último homem ali para que a bola não chegue nos zagueiros, né? Como é que tem sido o treinamento e se essa formação com apenas um volante tem sido trabalhado entre vocês. Para você é normal ou exige um pouquinho mais de trabalho, de concentração, para que o Botafogo tenha sucesso que tem nos treinamentos e também nas partidas com essa formação? O Rodrigo vem treinando, né? Não é à toa que ele faz isso, né? Não é, ele foi jogo lá fora, ele colocar uma formação dessa. Não, ele treina várias formações e vê qual é a melhor para a situação do jogo. E lá em Joinville ele fez uma situação que era comigo e com o Matheus, como o Moraes estava suspenso, ele colocou o Vitinho mais à frente e colocou o Moraes ali jogando em casa. Ele colocou um volante só porque a gente fica muito com a bola, então ele colocou eu ali meio que para resguardar a defesa e ganhar a primeira bola, né? Então, foi uma situação, mas que ele vem treinando, ele faz várias alternativas para o grupo, né? Para ver o que é melhor para a partida, vendo o que o último adversário tem, né? Então, ele sempre, na semana, ele trabalha, ele faz várias funções, jogando com um volante, com dois volantes, ou várias alternativas para o que é melhor para a partida e para o grupo, né? Então, é um treinador muito inteligente, né, que vem estudando, né, os adversários e que vem colocando o que ele quer para a equipe. Eu acho que é isso, né? Ele escolheu dois volantes lá, né? Depois ele tirou o Matheus e adiantou mais o time, mas não conseguimos o gol, né? E saímos com a derrota. Mas Você citou aí o Moraes. Moraes volta para o time do Botafogo, ele que estava suspenso na última partida. O que que significa o Moraes também para o time botafoguense? Carlos Henrique, queria que você falasse um pouquinho desse seu momento agora no Botafogo, ganhando essa condição de titular. Já foi durante duas partidas seguidas. O Moraes sem palavras, né, para o que ele representa para o time. É um jogador com muita experiência, muita qualidade, né? É um cara que, mesmo experiente, ele dá uma intensidade muito grande ali para o grupo. E dentro de campo, ver ele dando carrinho, o que ele faz ali, dá gosto, né? Então, é um cara que, para a gente, perdemos muito, né, em Joinville, mas vamos ganhar aqui dentro de casa com a volta dele, né? E com essa minha, como você disse, né, essa titularidade, eu venho gostando da função que eu venho fazendo. O Cajuru e o Rodrigo vêm falando para mim que esquece volante, que agora você esquece zagueiro, né, que agora você é volante. E eu tenho feito isso nos treinamentos, não tenho mais atuado de zagueiro, né? Tenho a cada dia me
me colocar como volante, né? Cada dia trabalhar mais para mim poder estar nos jogos, estar atuando bem.